Rapaz, chegou rápido, viu? Olha aí, ó. Escapamento da G-Escape. Rapaz, mas será que ele mandou inteiro, velho? Vou abrir tudo aqui, gente, pra ver. Mas que tudo indica que seja o escape da minha XJ6. Full titânio. Olha isso. Mano, eu vou ficar impressionado aqui com a caixa deles, velho. Rapaz, parece um esconde-esconde premiado aqui. Essa aí, você ia cavando e achando alguma coisa. E olha a caixa. Uia. Mas... chique. Vamos abrir. Gente, ó. Assim ficou o escapamento da minha moto. Depois do acidente lá do Chile. O meu brother acabou caindo com a moto. E aí o escapamento dela tinha, mano, regaçado. Aconteceu isso aqui, ó. É esse escapamento, exatamente esse. Aí eu pedi pro Mário fazer outro. E voa lá. Vamos lá, vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Eu tinha pedido só pra ele fazer a ponteira. Eu acho que ele fez tudo, velho. Aqui é a parte que sai do motor, né? Vira 4. Aqui é a parte que encaixa nas 4 peças ali. Aí vira 2 e depois vira 1. Olha, mano, tudo em titânio, velho. Que cor linda, velho. E aí vem a braba, velho. Mano, esse escapamento aqui, velho, ele foi criado pra nós, velho. E ele conseguiu fazer outro idêntico. Olha aí, ó. Rapaz. Que da hora, gente. Valeu, Mário. Obrigado demais. Obrigado a toda a equipe da G-Escape aí. E bora agora montar nela, né? Vai voltar inteira de novo. Lindo, mano. Que peça linda. E quem acordou, ó, já pregando esse trem pra mim... Deu uma estragadinha aqui. Não, não tem problema. Ó, o Renan já colocou pra mim. Ele nosso martelo. Mas tem que martelar, né, amor? É, tem que martelar, porque tá bem justinho, né? Mas deu bom. Deu uma raladinha aqui, mas é parte. É de parte. Mas tem mais 3 desse. Tem mais? Tem mais 3, gente. Ó, mas a gente já começou. Agora, oficialmente, eu vou começar a dar uma organizada na minha casa. Que, ó, tá tudo largado pelos cantos. Tem até a parte do... Tá feia. Ô, louco! Você deve pôr no cabo. Você veio com ele? Vem, né? É. Ó, eu tô com uns tapetes ali, gente, que eu não quero pôr, porque minha casa tá muito organizada, ainda tem que fazer uns negócios, eu tenho dó de pôr tapete pra pisar, né? Que depois pra tirar é difícil. Então, eu vou dar uma organizada hoje. Vamos, né? Começar a abrir as cortinas. Ai, começar esse dia lindo, ó. Gente, esse trem aqui tá dando uma dor de cabeça. Não funciona. Pô, não funciona? Não. Daí você comprou, não sei o que acontece. Acho que ele veio com defeito. O Renan desistiu da vida. Ele colocou na minha casa todo aquele que é com 3... Que não é esse. Isso, é o interruptor smart, que ele é mais bonitinho, né? Aí esse aí... Esse daqui era pra mais amperagem, porque ele acende toda a parte ali da área, né? Mas vai funcionar, você vai ver no próximo story, vou colocar o outro aqui. É, mas esse aqui é o que eu comprei, o Renan já testou em 2 lugares. Ele não funciona, então ele vai... Ô, Zé! Então ele vai tirar, e aí... Nossa, paguei 70 conto nesses aí. É, vou colocar o outro, você vai ver, o outro vai funcionar. O outro vai funcionar, esse aí não funciona mesmo. Agora, bora começar a montar isso aqui. Essa foto tá aparecendo pra vocês. O que tá fazendo? Eu vou começar a montar, né? Quem manja isso é o Renan. Mas ele acabou de colocar aquele quadro lindo. E ele tá terminando de montar umas coisinhas. Então, eu vou tentar. A gente vai ver se vai dar bom. Tô assistindo aqui. Nossa, a TV é muito massa. Vamos que vamos, então. Não entendi nada de estar aqui.
Tim, diz pra ele. Andy já tá longe. Maldito. Seminário sobre segurança. É versão brasileira. Alamo. O Bob vai nos levar até o depósito. É. Mas eu vou dar um presente para todos. Vamos ouvir a apresentação do Daryl sobre o depósito. E se eu conheço o Daryl, vai ser bem rapidinho. Finalmente saiu do chão. Gente, olha aqui, eu tô suando. Tô suando. Meu Deus, é muito detalhinho. Muito detalhinho. E agora falta a última parte, que é da gaveta. E assim, se eu tô sofrendo nessa instante, eu vou mostrar a situação do Renan. Tadinho, o Renan tá tentando resolver um B.O. aqui nas luzes. Amor. Oi, que susto, homem. O que que você tá fazendo aí? Eu tô aqui numa lâmpada. Ué, amor. Não era lá? Vai dar bom, calma, vai dar bom. Amor, faz 3 horas, o que que rolou? É, não, agora eu vou ter que achar uma luz aqui, colocar um capacitor aqui. É. Tá no neutro lá, meu Deus do céu. Eu tô fazendo uma faculdade, ele tem. Eu não tô entendendo nada, amor, aproveita e arruma aquela lâmpada lá que não pega, a outra. Lâmpada. Aquela outra ali, ó. Ah, tem uma lâmpada que não funciona ali? É. Deixa eu tentar consertar o que eu estraguei.